RBS TV, sua vida na TV. Assista agora RBS Notícias. Banrisul, quem tem Banrisul tem tudo. RBS Notícias, oferecimento Banrisul, quem tem Banrisul tem tudo. Novas denúncias de abuso de autoridade. Na perseguição a um fugitivo em Caxias do Sul, policiais militares teriam invadido casas e agredido pessoas. Uma pescaria termina em morte no litoral. O barco onde estavam dois homens virou e um deles não conseguiu se salvar. Novidade no maior vestibular do estado. Pela primeira vez, a reserva de cotas vai ser usada na URGS. Estreia com vitória. O Internacional passa pelo Stuttgart e joga contra a Inter de Milão na final do torneio de Dubai. Agora, no RBS Notícias. Boa noite. Neste sábado, a temperatura ultrapassou 30 graus. Os veranistas aproveitaram para curtir mais um dia de verão. Mas no centro da cidade, os comerciantes já notam a queda no movimento e nas vendas. Mais um dia de calor e temperatura elevada. E não poderia ser diferente. Praia lotada no primeiro final de semana de janeiro. Os tradicionais consumidores se transformaram em veranistas e não trocaram a praia para fazer compras. Só de ficar aqui. Dá vontade de ficar na praia. Não dá vontade de ir às compras, não. Dá vontade de vir para a praia mesmo. No centro da cidade, hoje à tarde, mais de 70% do comércio fechou as portas. Poucas lojas ficaram abertas. Os consumidores não apareceram. E para quem trabalha no comércio, é difícil cumprir metas de vendas nesse período. Espero que aumente, né? Mas o pessoal vai tudo para a praia, né? Mas espero que aumente o movimento. A reitoria da Universidade do Rio Grande confirmou a abertura de concurso público para preencher 47 vagas nos níveis técnico e superior. As inscrições começam em abril. A abertura de vagas faz parte do programa de apoio à expansão universitária. As vagas no concurso público da FURG são para os cargos de técnico em contabilidade, técnico em laboratório, técnico em informação para intérprete em Libras, arquiteto, administrador, assistente social, comandante de navio, contador, engenheiro, jornalista, médico, médico veterinário, músico, pedagogo, psicólogo, regente, revisor de textos e técnico em assuntos educacionais. Prestação de serviço na praia. A Casa de Governo abriu neste final de semana para prestar um atendimento diferenciado aos veranistas. Aqui no Balneário do Cassino, muitos veranistas decidiram sair da praia para fazer as carteiras de identidade. Neste domingo, o posto funciona das 8 horas até as 5 da tarde. Pouco movimento de veranista na Casa do Governo para fazer a carteira de identidade. Quem se antecipou teve um atendimento tranquilo. A dona de casa, Rosiméria Morim, moradora do Cassino, levou o filho para fazer o documento e não esperava tão poucas pessoas. Muita gente não sabe ainda que está tendo aqui. Acho que precisava ficar mais tempo, uma semana mais ou menos, acho que estava bom. Porque é bem mais prático, né? Quando nós temos que irmos para o centro, tu tens que ir cedo, enfrentar uma fila enorme. E aqui não, o atendimento é bem rápido. Para fazer o documento é preciso apresentar certidão de casamento ou nascimento, original e CPF. Menores até 15 anos estão isentos da taxa. E idosos acima de 65 anos, em caso de segunda via, não pagam. O documento é entregue em 5 dias úteis após o pagamento da taxa. A primeira via custa R$ 24,79 e a segunda via custa R$ 34,99. E veja a seguir novas denúncias de abuso de autoridade na Serra.